mostrar para vocês agora como funciona o barco, ó. A direção, ó. Como vira, ó. Vai para frente. Ó. Ó, vai para frente, ó. E o controle tá aqui na minha mão, ó. Viu só como funciona a direção dele? Vou virar, ó. Aí, ó. É assim que funciona um barco Apolônio.